Atenção Rádio Rio Madeira e site O Observador. A sua participação. A sua opinião. Dá uma satisfação para a população aqui do povo do bairro. Tudo que é notícia chega primeiro aqui. Está no ar. Programa do Fogaça. Tudo bem, Porto Velho? Tudo bem, Rondônia? A partir de agora você está ligado no programa do Fogaça, o programa onde você tem espaço e você tem voz. Lembrando que você pode nos ajudar a fazer um programa interativo através dos telefones 99231-9050 ou através do telefone 99901-4774. É a linha direta para você falar diretamente aqui no programa do Fogaça. E lembrando que você também pode mandar seu vídeo, você pode mandar as fotos, mandar o áudio dos problemas que tem na sua localidade. E o programa de hoje já começa com a inauguração do terceiro viaduto aqui na rua 36, na capital do estado de Rondônia, com a presença do ministro dos Transportes, bancada federal, senadores, governadores, e a nossa equipe está aqui. Conversamos, entrevistamos, você vai ver agora como que foi esse grande evento, um evento de super importância aqui para o município de Porto Velho. Confira como foi. Hoje é um dia de suma importância para a população de Porto Velho e do estado de Rondônia. Acontece, nesse momento, a solenidade oficial de liberação do trânsito do elevado da 3,5, obra que faz parte de um grande pacote de obras prometidas há cerca de uma década. Isso mesmo, cerca de 10 anos que estas obras foram prometidas e hoje mais uma parte entregue. O viaduto da 3,5, uma obra no valor de mais de 76 milhões de reais, está sendo entregue à capital. Essa obra promete desafogar o trânsito, principalmente de quem vem de Rio Branco, do Acre, em direção a Porto Velho. Por quê? O elevado, sentido único, leva quem vem da BR-364 até a Avenida Rio de Janeiro. O evento conta com a importante presença do ministro dos Transportes, que vem, além de inaugurar esta obra, anunciar obras de aeroportos no interior do estado, que também são de suma importância para mobilidade e acesso, já que Rondônia é um estado tão grande e quem chega ao estado precisa de transporte terrestre para ter acesso ao interior do estado. O viaduto está pronto. A criança tão esperada nasceu. Não há mais dúvidas de quem é o pai desta criança, mas também, como muitos disseram aqui, não podemos deixar de dar os créditos a gestores anteriores que lutaram, infelizmente, não tiveram o prazer de inaugurar esta obra, mas lutaram para que ela acontecesse. Essa obra é oriunda de recursos do governo federal, juntamente com emendas parlamentares da bancada rondoniense em Brasília. Prefeitura da capital, responsável pelo paisagismo no entorno, eles assumiram o paisagismo desde a ponte do Rio Madeira até a Faro, na BR-364, estão executando um trabalho de excelência e está aí um presente para a população de Porto Velho, para a população de Rondônia e Porto Velho finalmente ganhando ares de grande capital. Agora, vamos conversar com as pessoas envolvidas neste processo até aqui. Verdade, isso aqui, a população daqui da Rua da Beira foi extremamente resignada e prejudicada ao longo desse tempo, burocrático, inaceitável, e eles foram penitentes
E hoje, finalmente, a gente entrega esse viaduto, que é tardio, mas é como se diz, antes tarde do que nunca. Chegou o dia, o trânsito será liberado, vai facilitar muito o tráfego por aqui, vai ordenar melhor o movimento de veículos e resgatar essa tranquilidade necessária para o comércio, para os moradores aqui da Zona Sul e do Centro. Vai facilitar toda a nossa vida. Eu agradeço muito a paciência de todos, o Estado interveio aqui na hora certa, agiu, fez o que pôde, mas agora o Governo Federal entrega essa obra com o nosso ministro Maurício Quintela, que está aqui presente, e os senhores senadores e deputados. Muito obrigado a todos e eu fico muito feliz por estar sendo testemunha dessa entrega neste momento. Qual foi a sua contribuição para que essa obra finalmente chegasse a ser entregue à população? Olha, a bancada federal tem trabalhado muito unida, né? Tanto com o governo do estado quanto com o governo federal. E, é claro, com a prefeitura de Porto Velho, com o prefeito Hildo Chaves. E essa parceria tem dado frutos. Por um momento, teve dificuldade no início das obras, com empresas desistindo, né, com problema nos projetos, mas o importante das obras é começar e terminar. Mesmo que demore um pouco, está sendo entregue hoje mais um viaduto à população de Porto Velho, né, não só a Porto Velho, mas todo o estado de Rondônia e até muita gente de fora que trafega por aqui também, para ir para o Acre, para ir para Manaus, né, pela nossa 319, que também é uma bandeira de luta nossa. E o importante é que eu agora sou o relator do orçamento, estou colocando 302 milhões de reais para Rondônia, 302 está na minha relatoria, 302 milhões. O relator geral deve crescer um pouco mais, que eu estou trabalhando com ele, para terminar esses viadutos, terminar a ponte lá do Abunã, restaurar melhor a nossa BR-364 e assim dando trafegabilidade melhor para o transporte de Rondônia. Um dos grandes gargalos que a gente tem aqui, que ainda está engasgado, é o anel viário. A bancada federal tem trabalhado também em relação a isso? Eu estou trabalhando neste momento o recurso para o projeto, porque não tem nem projeto ainda. O anel viário tem um projeto que o Estado fez, mas que o DENIT não aceitou porque não está nos padrões do DENIT. Nós temos que refazer esse projeto e eu estou tentando colocar recursos pelo menos para fazer o projeto no próximo ano, para quem sabe licitar ou antes do final do próximo ano ou no ano seguinte, licitar também o anel viário. Senador Waldir Raup, né, esse gigante lá do Senado Federal, grande senador, né, que me ajuda bastante. Eu quero aqui agradecer esse ano especialmente, senhor relator setorial da área de transporte, né, vai ajudar muito o Brasil e vai ajudar muito, está ajudando muito o Estado de Rondônia. Eu queria fazer aqui esse registro em seu nome e no nome também, já aproveitando, né, da nossa deputada Marinha Raup, né, que quase todo dia, toda semana está lá no Ministério dos Transportes acompanhando as obras. Né, muito obrigado pelo apoio e eu não tenho a menor dúvida que com o Raup lá não vai faltar recurso para a gente, né, concluir e tocar as obras aqui do Estado. Há 4 meses atrás, a Prefeitura elaborou um projeto ultramoderno de iluminação, no valor de 9 milhões de reais, e doou ao DENIT. O deputado Luiz Cláudio está acompanhando essa situação. Todas as análises técnicas do processo, do projeto, já foram feitas e o projeto está agora na fase de licitação. Então nós acreditamos que nos próximos meses essa situação da iluminação da BR-364 estará resolvida. O que estava travando era a falta do projeto e a Prefeitura elaborou e doou o projeto para o DENIT e esse projeto foi aprovado por eles. Não, a BR é federal, BR-364. Nós fizemos um termo de cooperação com o DENIT para podermos contribuir com ajardinamento, limpeza da própria BR, que fazia anos que não era limpa, etc. Então essa tem sido a participação do município aqui na BR-364. Com muito carinho também saudar o prefeito Hildo de Lima Chaves, prefeito municipal de Porto Velho, também nosso anfitrião, Hildo. Nós vamos, você é um parceiro, da mesma forma que é o governador. Essa obra, uma vez entregue, é a prefeitura que vai administrar, gerenciar, cuidar, e você tem, né, no Ministério dos Transportes, né, a equipe do Ministério dos Transportes fará todas as parcerias necessárias. Quero agradecer aqui de público, né, ao Luiz, à bancada e ao senhor pelo projeto que a prefeitura doou ao DENIT da iluminação. O projeto já foi analisado, já está aprovado e nós vamos licitar o mais rapidamente possível, viu? Então, rapidamente nós teremos essa iluminação aqui instalada. Ministro Maurício, Vossa Excelência está sendo responsável hoje
por um marco histórico em Porto Velho. A agonia que a não conclusão desta obra trouxe para este povo e para esta gente ao longo de quase 10 anos é indescritível. E o senhor, com a sua sensibilidade, com o seu compromisso patriótico com o país e com o estado de Rondônia, em especial a nossa capital Porto Velho, está reparando esta injustiça causada pela incompetência de gestões anteriores. Aliás, a incompetência na gestão pública é um flagelo que assola o Brasil de norte a sul. E Vossa Excelência veio para recuperar, para resgatar esta chaga que incomodava a tantos porto-velhenses. Juntamente com o viaduto, as próprias marginais desta BR e também o próximo viaduto, que é o viaduto da Campos Salles, que eu tenho certeza que Vossa Excelência também continuará dedicando a mesma atenção. Eu estive aqui há menos de um ano atrás, né, para a inauguração do viaduto do Trevo do Roque, né, uma obra que vinha se arrastando aí há 8 anos, e o governo federal, com o apoio, né, da bancada federal, porque há recurso também da bancada federal, houve esse ano, haverá o ano que vem, e isso possibilitou, né, o avanço das obras das travessias urbanas daqui de Porto Velho, hoje inauguração do viaduto da 3,5, e a gente quer concluir, né, essa obra que está no programa Avançar, né, em 2018. É, sem falar nas outras obras, né, que estamos realizando no estado. A dragagem do Rio Madeira foi fundamental. Né, nós dragamos mais agora em 2017 do que se dragou de 2016 até aqui. Né, escoamos esse ano pelo Madeira 8 milhões de toneladas. Então, é uma obra também fundamental para o escoamento da produção, né, do agronegócio do Mato Grosso, de Rondônia, enfim. É, e nós temos a 425, finalizamos o encabeçamento das pontes, as obras estão andando. Né? A 425 nós também terminamos agora o CREMA, né, toda a restauração dela. E a nossa expectativa é essa, continuar trabalhando, né, para que a infraestrutura do estado de Rondônia avance a cada dia. E aí é fundamental, né, o apoio da bancada federal, que tem, não nos tem faltado. Um dos grandes gargalos que nós temos aqui em relação ao trânsito na BR-364 é a demora na execução do anel viário. Existe alguma expectativa para que essa obra seja concluída? Não, por enquanto não. Né? Nós estamos, o que está priorizado pela bancada federal, né, que está contratado pelo DENIT, né, são as obras de travessias, marginais, enfim. Isso, nós estamos cumprindo aquele cronograma, né, que nós nos comprometemos. Olha, a BR-319, o problema é licenciamento. Não é? Infelizmente, né, IBAMA, Ministério Público, né, não aceitam que a gente faça a pavimentação na BR-319 naquele trecho ali do meio. Né? Então ela está cascalhada, foi preparada, né, no período de seca, agora no período de chuva é aquilo que vocês estão acostumados a ver. Né? Sem licenciamento ambiental, né, o DENIT e o Ministério dos Transportes não podem avançar com pavimentação. Hoje a cidade de Porto Velho com certeza começa a ganhar um aspecto diferente, um aspecto de capital, de cidade grande, e é isso que nós precisávamos. Depois de muita luta, eu penso, tenho certeza que essa, durante todo esse meu mandato, essa obra é uma das obras que mais demorou durante toda essa gestão de início de obra. Passou prefeito, governadores, e presidente, e hoje inaugura a obra depois de muita crítica, de muitas cobranças, e depois de muitos políticos apanhar, porque todos nós apanhamos com isso, porque a culpa acaba caindo sobre os nossos ombros, mas estamos aqui hoje inaugurando uma obra com certeza de grande valia, de grande importância para a capital, melhorando o fluxo da BR, o trânsito de carro, que é muito aqui na BR-364, e também da cidade, da chegada, da saída. Com certeza a cidade, o estado ganha, o Brasil ganha com mais uma obra de tamanha importância como essa, que é o anel. É mais uma que entrega, e tem outras anel viárias que precisam ser entregues. Com isso, a nossa cidade vai melhorando, ganhando aí uma visualidade de capital. Acho que é muito importante na questão de... A gente tem tantas obras paradas, a junção política, a cobrança em todas as esferas políticas, eu acho que é de suma importância para que a coisa ande. Verdade, essa é uma somatória, essa aqui não é uma obra que fala quem é o pai dessa obra, quem que é o autor dessa obra. Essa é uma obra que políticos que já até deixaram do mandato têm
o seu trabalho prestado aqui e nós que estamos aqui, o prefeito, o ex-prefeito, o ex-presidente, presidente atual, ministros, ex-ministros, governadores, deputados, vereadores, todos somaram e cobraram para que hoje pudesse estar acontecendo essa obra. Deu a sua contribuição, que a partir da hora que você está acompanhando, você a obra para, alguém vai lá, e porque o anel viário não sai, a bancada federal. Então aqui é uma somatória de todos. Não posso aqui chegar, essa obra é do deputado Maurão, essa obra tem um pai, essa obra ela tem pais, são muitos. Inclusive a comunidade, as pessoas, a imprensa que tem cobrado bastante, apertado para que os próprios políticos cheguem, vá mais atrás do que está dando errado para que possa dar certo. Assim como foi inaugurado outro anel viário há poucos dias, agora esse e os outros que a gente vai continuar cobrando para que a gente possa concluir essas obras de tamanha importância para a capital. Tiago Flores, prefeito de Ariquemes. Tiago, hoje, além da boa notícia para o estado de Rondônia, com a liberação do trânsito aqui no elevado da 3,5, o município de Ariquemes também recebe uma excelente notícia trazida pelo ministro dos Transportes. Exatamente, é uma briga que já não é apenas nossa, né? É da administração toda lá de Ariquemes. Já há alguns anos já temos tentado receber esses recursos e graças então às visitas constantes que fizemos em Brasília esse ano, com anuência e com aval do nosso governador, nós conseguimos aí chegar na data de hoje, né? Ariquemes eleita aí entre os poucos municípios que receberão esses recursos federais para que nós saiamos do que nós temos hoje, que é um aeródromo, para aeroporto, né? Provavelmente em pouco tempo, aí, em breve, nós teremos lá no município de Ariquemes os voos comerciais, que atenderão ao nosso município, trarão novos investimentos para a nossa cidade, ou seja, um investimento importante na infraestrutura para que coloquemos Ariquemes realmente do patamar que ela merece, que é uma posição de destaque no cenário estadual. Estamos aqui hoje, né, em mais uma celebração, de mais um viaduto na travessia urbana aqui de Porto Velho, na BR-364, mas essa não é a única obra que nós estamos aqui anunciando, né? Eu quero aqui primeiro garantir que não faltarão recursos, né, para que a gente termine, né, toda essa travessia urbana. A bancada federal garantiu esses recursos. Aliás, eu preciso fazer um agradecimento muito especial, né, já citei aqui no começo os parlamentares, mas a bancada federal de Rondônia, né, ela não fugiu ao seu compromisso. Os parlamentares podem politicamente terem posições diferentes, mas não faltaram ao seu estado, nem faltaram ao nosso ministério especificamente. Um agradecimento muito especial a vocês. É por isso que nós estamos dando continuidade a essa obra, entregando os viadutos, né? O presidente esteve aqui na semana passada autorizando a compra dos elos, também é mais uma obra importante do aeroporto aqui de Porto Velho. A BR-425, né, ela está toda restaurada, 125 quilômetros que nós concluímos. A ponte do Apunã, né, é uma obra que foi retomada, está sendo tocada. Dragamos esse ano no Rio Madeira, governador, senador, dragamos o Rio Madeira só no ano de 2017, mais do que se dragou desde 2006 até agora. Só esse ano, e por força também dessa dragagem, nós já escoamos 8 milhões de toneladas pelo Rio Madeira, né? E isso vai, sem dúvida nenhuma, né, trazer efeitos, né? Isso vai trazer efeitos econômicos, né, extremamente positivos. Nós precisamos realmente, não sei se foi o Ivo que falou aqui, viabilizar, ou foi o Ralph, viabilizar o Arco Norte. O Arco Norte é o futuro do Brasil, do ponto de vista de infraestrutura, né? O Sul e o Sudeste hoje ele já está saturado, né? Claro que a gente precisa continuar apoiando, mas a saída para o escoamento da grande produção que o Brasil tem na agropecuária, no agronegócio, é o Arco Norte, é pelo norte do país. E para isso a gente conta muito com a bancada federal. Nós acabamos os encabeçamentos da ponte da BR-429, já estão todas encabeçadas, agora vamos partir para a parte do asfaltamento. Estamos licitando agora a parte dos remanescentes da obra. Enfim, nós temos obra no estado inteiro. E hoje, depois desse ato, também na área da aviação civil, nós vamos ao Palácio do Governo para assinar 3 termos de compromisso, né, para que o governador possa licitar e começar a ampliação, né, e modernização de 3 importantes aeroportos regionais aqui de Rondônia: Ariquemes,
Cacoal e Jibaraná. Né? Também uma obra desejada, importante, porque a aviação regional ela será responsável para alimentar, né, os grandes aeroportos que a gente tem nas capitais e daí fazer, né, viabilizar para que as pessoas possam sair de qualquer lugar do Brasil, acessar o aeroporto grande e se deslocar nesse país inteiro. E aqui eu queria registrar o trabalho do Dario e do Eduardo, que foram fundamentais para que esse projeto da aviação regional, que depois eu vou detalhar com mais calma no Palácio, né, saísse efetivamente do papel e hoje fosse uma realidade do Brasil. No mais, eu quero agradecer. Agradecer pelo carinho imenso do povo de Porto Velho, agradecer mais uma vez a bancada, o governador, os prefeitos que aqui estão, em especial o prefeito da capital, né, pelo carinho que sou recebido toda vez que eu chego aqui no município. Vamos liberar o viaduto, né, para que as pessoas possam passar e a gente eliminar de uma vez por todas mais um ponto crítico aqui da cidade de Rondônia, que é esse viaduto da 3. Muito obrigado a todos. Senhoras e senhores, neste momento convidamos as autoridades e a todos aqui presentes a se deslocarem para a subida do elevado e se posicionarem para o desenlace da fita para a abertura do tráfego do viaduto da 3B. Está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Deputado, qual a importância hoje dessa obra e qual foi a contribuição da bancada federal? Veja bem, a bancada de Rondônia nunca esteve tão unida igual está agora. Eu estou 5 anos com o coordenador da bancada e os resultados estão chegando. Você vê que foi inaugurado outro viaduto ali,
Agora está inaugurando-se outro viaduto agora, dentro do mesmo ano, dois viadutos sendo inaugurados. A gente já faz o compromisso de inaugurar o outro viaduto, o terceiro viaduto. Hoje muda o aspecto da cidade, melhora, fica mais bonita a cidade, mais conforto, o trânsito fica melhor. Então tudo melhora. Então a capital, eu sempre tenho falado, nunca recebeu tanto recurso nosso, igual está recebendo. Teve agora o presidente da República inaugurando o Hospital do Amor para tratar do câncer. Todo mundo que ia para Barretos tratar de câncer, agora não trata mais, vai ser tratado aqui em Rondônia. E a bancada colocou 40 milhões de custeio no hospital do Amor. Agora mais 120 milhões para as rodovias, a federal nossa, a 364. Colocamos aqui na capital, para o prefeito Hildo, 80 milhões já empenhado para fazer asfalto. Isso nunca aconteceu antes. Então, com certeza, a nossa união e esse trabalho, que a experiência que você adquiriu, eu estou 20 anos na vida pública, isso ajuda muito, porque eu sou legislativo e tenho ajudado no executivo, então isso ajuda muito. Então é esse trabalho que eu tenho procurado fazer, é esse trabalho que eu vou continuar fazendo, e com certeza, quem está ganhando maior com isso aí é o nosso estado de Rondônia e a capital, embelezando, e o governador Confúcio Mano, não podemos esquecer, que também tem sido muito parceiro da capital. Nunca aconteceu isso antes, de um governador ajudar tanto a capital quanto tem ajudado o Confúcio Mano. Então essa união, todos nós, a presidente da Assembleia, o Mauro de Carvalho, então todos nós estamos unidos em prol do estado de Rondônia. E com isso, hoje está virando o que está virando. Virou canteiro de obra, recurso chegando toda hora. Vai licitar agora 18, 19, 20, 150 milhões de equipamento. Nunca aconteceu isso no Brasil. No Brasil nunca teve uma emenda de 150 milhões para equipamento. Mais de 1000 máquinas com equipamento vai ser entregue. Então isso é uma grande vitória para melhorar a produção, melhorar as estradas vicinais. Então isso é o resultado nosso, trabalhando pelo nosso estado de Rondônia. O senhor que sempre foi uma pessoa que sempre, não é de Porto Velho, mas sempre ligado aqui, trazendo recursos junto com o senador. Como que foi para trazer essa obra e dar continuidade à obra que estava totalmente parada? Olha, Fogaça, eu lembro até de você quando estava na Câmara, vocês cobravam muito. E eu agarrei isso aqui com muita força, né? Meu primeiro ano de mandato, aloquei recursos para cá, 13 milhões de emenda, e fiquei acompanhando passo a passo, porque isso aqui realmente era um problema grande, ninguém acreditava se ia demolir esse viaduto, se ia concluir isso. Eu me juntei com o pessoal da engenharia do DENIT, resolvemos o problema orçamentário, e graças a Deus, hoje, dia 11 de dezembro de 2017, está aí pronta, 3,5, facilitando o trânsito aqui da Zona Sul para a Zona Central da nossa capital, e todas as marginais ficaram bonitas aqui, né? Grama, calçada, e já começaram lá na Campos Salles. Então, até junho do ano que vem termina todo esse processo, ninguém acreditava mais nisso. A nossa capital, Fogaça, tu sabe, ela era feia por causa disso. Hoje está ficando bem melhor. O ministro falou aqui em público do projeto meu da iluminação que vem do Candeias até o Ni. Aí sim, vai ficar tudo mil maravilhas. A gente tem que acreditar naquilo que a gente realmente está fazendo. Eu sempre acreditei, nunca desanimei, Fogaça, nunca desanimei disso aqui. Todos os problemas nós conseguimos resolver. E é assim que a gente tem que resolver na gestão pública. Quando a gente acredita, a gente vai fundo e ajuda a resolver. Está aí, entregue hoje à população de Porto Velho. Fogaça, muito grande. A gente quer parabenizar o governo federal, o DENIT, e também o município de Porto Velho. Você me fazendo essa pergunta, eu fico até que muito feliz, Fogaça, também, tendo você como ex-vereador que foi na Câmara Municipal. E outras vezes nós estivemos em Brasília, toda a Câmara de Vereadores, no tempo que você foi vereador conosco na gestão passada. E a gente recebeu muitas críticas, porque o que faz vereador em Brasília atrás de resolver questões federais? E hoje a gente está aqui, hoje você também está aqui, eu estou na qualidade de vereador, você está na qualidade de jornalista, e eu tenho certeza também que você está muito feliz, porque a população de Porto Velho está recebendo um grande presente, que era o direito, que é o direito da população há mais de 8 anos, 10 anos, uma questão parada. Então, graças a Deus, vamos esquecer o passado, agora pensar nas coisas boas. Porto Velho agora estava dividido em dois lados, Zona Sul e Zona Norte, agora você tem a cidade toda interligada, Zona Leste. O ministro acabou de falar aqui agora, Fogaça, que ele vai entregar ainda ano que vem os dois viadutos, que é o da Campos Salles e outro viaduto aqui da Jatuarana. Então, assim, graças a Deus as coisas estão acontecendo. Então, está de parabéns toda a bancada federal, está de parabéns aí o prefeito Hildo Chaves, está de parabéns o governador Confúcio Moura, a Câmara de Vereadores de Porto Velho também, que trabalhou e batalhou para que nós chegássemos a esse ponto. Porto Velho hoje recebe o que é do seu direito. Há muitos anos esse viaduto, chamado agora o viaduto do Caracol, que o Ivo Cassol acabou de apelidar o nome de Caracol. Esse pesadelo do 3,5, hoje não é mais o 3,5 para mim. Aqui é o viaduto do Caracol. É o viaduto que está interligando
A cidade de Porto Velho estava dividida em duas, e o prefeito Hildo tem se aproximado de toda a bancada, tem também trabalhado junto com o DENIT aqui e tem feito a sua parte. Eu fico feliz com isso, porque esse embelezamento da entrada do Estado, da entrada de Porto Velho, nossa capital, ao mesmo tempo, sob o seu comando da prefeitura, é que dá expectativa de desenvolvimento. Ministro, nós precisamos urgentemente fazer e licitar, já está tudo pronto o projeto, a iluminação. A iluminação lá do começo, de Candeias até aqui na Olívia. Isso dá mais segurança e ao mesmo tempo, ministro, infelizmente, aqui se coloca o cabo num dia, rouba no outro. Mas nós temos tecnologia hoje que dá para usar e acaba com esse sistema de roubo aí e esses interceptadores de cabo, de enfim, esse material elétrico que vão jogar todo mundo. Primeiramente, eu quero realçar aqui o dia do simbolismo, hoje com o dia dos engenheiros. Como engenheiro civil, fico muito feliz de ver mais uma obra concluída, né? Lógico que ela faz parte de um complexo de 6 viadutos, esse é o terceiro. Faltamos concluir mais 2 viadutos e um mergulhão, para que efetivamente no próximo ano possamos ter toda essa travessia urbana aqui no município de Porto Velho concluída, não só para o embelezamento da cidade, mas também para o tráfego também pesado que vai aqui para o porto de Porto Velho, que faz parte da infraestrutura viária do nosso estado e também da integração com o Pacífico. Hoje esse terceiro viaduto foi inaugurado hoje, o quarto da Campos Salles, qual é a previsão de inauguração dele? Olha, a obra, o esqueleto está pronto. As obras terraplanagem, no início do ano, eles sofrem a desaceleração, que você sabe, devido ao período chuvoso, janeiro, fevereiro e março, chove. Mas eu diria que até aí, meado do segundo semestre, vai estar concluída as obras. E as obras totais, até dezembro, vão estar com 100% da obra concluída, com o mergulhão lá também da Prudente Moraes, e as vias laterais também, que vai aqui no sentido Acre, e algumas obras restantes aqui, travessias laterais, que falta aqui no sentido ainda daqui da ABB. Como rondoniense lá no Ministério do Transporte, seu trabalho deve ser complicado, né? Porque o Brasil todo cobrando e você lá doido para trazer para Rondônia, né? Muitas vezes é complicado, né? É verdade, é uma briga de força, né? Porque o recurso, como diz o velho ditado, recursos são curtos, o lençol é curto, mas a gente consegue priorizar para todo o país, mas especialmente o estado de Rondônia. Diz que empate e reparte, tem que sempre escolher uma boa parte. Mas o ministro Maurício Quintela tem vindo a Rondônia e tem priorizado essas obras estruturantes do estado, como aqui a travessia urbana Porto Velho, a ponte de Abunã, a 429 e nossos aeroportos. Portanto, esse ministro, jovem ministro, deputado Maurício Quintela, tem sido muito sensível, com o apoio do presidente, tem priorizado o projeto avançar para que essas obras, efetivamente, que estavam quase paradas, possam todas ser concluídas até 2018. Hoje o terminal de embarque e desembarque vai ser recuperado? O que vai acontecer ali? O grande preocupação é hoje aquele o rio acabar levando ele embora. Foi já recuperado os 2 cabos, você sabe, se rompido 2 cabos ali de apoiamento, já foram recuperados. Tem algumas obras de infraestrutura devido à burocracia, porque a gestão aqui com a administração da hidrovia do Amazonas, você sabe disso. Ele está na previsão, teve problema de corte orçamentário, porque é com recurso de custeio esse ano, mas se Deus quiser, no início do próximo ano, será totalmente concluído e liberado para o usuário, principalmente os pescadores, os ribeirinhos aqui do nosso estado e do Amazonas. A importância é fundamental, é uma obra aguardada pela população há mais de 10 anos. Para completar essa obra, conhece, continua no viaduto da Campos Salles também. Existe um projeto elaborado pela prefeitura e doado para o DENIT, um projeto de iluminação que a prefeitura fez e doou, que já está aprovado no DENIT e que deve entrar agora em fase de licitação, rapidamente. Então, em pouco tempo, esse espaço aqui estará realmente transformado. Com certeza era um pesadelo no passado, hoje uma realidade e é um conforto. Acima de tudo, em respeito aos moradores aqui nas marginal da BR-364 e do 3,5. Aqui era o 3,5, agora é o viaduto do Caracol. Veio o recurso no passado, o gato sumiu, deu problema, deu para a cabeça, o DENIT sumiu de volta. E ao mesmo tempo, com a participação e a persistência do deputado Luiz Cláudio, que é do PR, juntamente com o ministro, e a minha pessoa como senador, como demais da bancada também, hoje é uma realidade. Então eu fico feliz que estamos recebendo o nosso ministro, diretor nacional do DENIT também, e esperamos que em breve nós também conseguimos inaugurar o outro, que é outro viaduto lá embaixo, que dá acesso lá ao hospital João Paulo II, para poder acabar esse pesadelo que existiu no passado. E hoje
Vamos viver as coisas boas que estão acontecendo. Na verdade, esse viaduto aqui da 13,5 vai trazer um sossego, uma tranquilidade para todos que precisam vir da Campos Salles, por exemplo, né, que vai chegar aqui, vai fazer o contorno, pegar Rio de Janeiro, consequentemente vai poder entrar ali na Jorge Teixeira. Quem vem também aqui da 3,5 não vai ser necessário mais ir até o viaduto da Jatuarana, pegar lá por baixo e estar novamente aqui na Jorge Teixeira. Enfim, melhorou demais, sem contar que melhorou a aparência da entrada da nossa capital. Qual foi a participação da Assembleia, sabendo que essa obra é muito grande, tem vários anos que ela vem batalhando para inaugurar, mas ao pouco está sendo inaugurada? Assembleia Legislativa, através do presidente Maurão, né, e todos os membros da Assembleia, têm dado uma participação muito, muito forte. Afinal de contas, a Assembleia fez gestão em Brasília, né, cobrando lá o DENIT, não apenas aqui em Porto Velho, mas em Brasília também, com toda a equipe lá. Enfim, a Assembleia teve um papel fundamental. Esta obra é uma obra feita por uma programação do governo federal. Não trata de emendas aqui, mas trata sim de ação direta do governo federal. A importância dos parlamentares da bancada federal é para não deixar os recursos faltarem para a conclusão dessas obras. Eu, como deputado federal da região de Porto Velho, Candeias, eu trabalho muito para que essas obras de Porto Velho, principalmente aqui dos viadutos, não sofram qualquer tipo de interrupção. Hoje nós temos aí os viadutos aqui da 3,5 e também do Trevo do Rock sendo entregue. Em breve nós estaremos dando reinício, contudo, os viadutos da Campos Salles. O ano que vem, 2018, né, faltam aí um mês praticamente para 2018, nós estamos com três obras prioritárias do governo federal em Rondônia. As três obras é adequação da BR-364, né, que com melhorias na BR-364, o término, a conclusão das obras da ponte sobre o Rio Madeira no Abunã e a conclusão dos viadutos aqui de Porto Velho. Entregando essas duas obras, aí falta as adequações das travessias urbanas entre Campos Salles e Trevo do Rock, são aquelas melhorias, com acesso ali próximo ao Caipirão, ligando a Avenida Rio de Janeiro. Ali vai ter uma ligação. E a conclusão dos viadutos lá da Campos Salles. Para não sofrer a interrupção esse ano, 2017, estamos aí anunciando R$5 milhões para continuar. E a partir de 2018, entra na programação prioritária do governo federal e será concluída, se assim Deus permitir. E agora a gente consegue realizar esse sonho, recebendo a visita do ministro Maurício Quintela, com todo o esforço de todas as pessoas que trabalharam para isso. E hoje a gente tem a oportunidade de fazer com que algo que demorou tantos anos para acontecer, hoje aconteça. Então é um sonho que Porto Velho ganha com esse viaduto necessário e importante para a nossa cidade. Podemos falar que a entrada de Porto Velho já começou a ficar mais bonita. Sem dúvida, e cada dia mais ficando mais bonita. Acho que isso a gente vem percebendo, todas as pessoas que têm oportunidade de passar por aqui. E a entrada da cidade, ela é essencial, né? O portão aí da cidade, a gente precisa ter ele preservado, bonito, e a gente tem tentado se esforçar cada vez mais para dar uma entrada merecida à nossa capital. Hoje é um dia muito importante para Porto Velho, para todos os Porto Velho, não só porto-velhenses, todos os rondonienses que passam por aqui, os brasileiros que vêm e trabalham nesta BR. A dificuldade é muito grande há muito tempo e é um sonho tão esperado de todos os porto-velhenses e de todos os rondonienses. Eu tenho certeza absoluta que é mais uma obra importante, com a ajuda de todos os políticos envolvidos nisso, toda a bancada federal, o nosso prefeito Hildo, a Câmara de Vereadores, que sempre cobrou também, junto aos deputados federais, a bancada do Senado também, os senadores são sempre muito importantes. Sempre precisamos trabalhar em harmonia, trabalhar juntos para poder realizar uma cidade melhor, realizar com certeza uma capital com qualidade de vida. É isso que esperamos dos nossos parlamentares e é com isso hoje, com a visita do ministro Maurício Quintela, é muito importante para a valorização do Porto Velhense. Então é um dia muito feliz não só para mim, para todos nós. Bem na entrada de Porto Velho, essa obra, podemos falar cada vez mais, a cidade de Porto Velho está ficando mais bonita. Com certeza. E não só o viaduto, mas também a limpeza da nossa BR, que precisamos fazer constantemente, colocando a jardinagem também, para as pessoas chegarem e terem uma impressão de uma capital de verdade. Quando chegava em Porto Velho, dava deparado com essas obras paradas, era assim, muito precário para a nossa cidade. Quando chegava em Porto Velho, nós tínhamos com certeza uma impressão muito ruim da nossa capital. E hoje, com essa entrada, fica mais bonita e eu tenho certeza que o Porto Velhense fica orgulhoso. Dona Maria Rita, a senhora mora aqui próxima ao Trevo do Rock, conhecido neste local. Qual a importância para a senhora? A senhora está feliz? Chegamos aqui em 58. Aqui só era água, só casa velha.
que valia nada. Hoje em dia eu estou aí na boniteza aqui, graças a Deus, por Deus, que agradeço muito o prefeito e o governo e todos os ajudantes. Eu abençoe. Porque eu não esperava dessa. E graças a Deus eu estou alcançando. Deus está feliz. Graças a Deus. E muito obrigado e vocês tudo. Uma das obras, eu falava agora há pouco, em outros canais de imprensa, dizendo que durante o meu 6 mandato, eu posso dizer que essa é uma da obra que mais demorou a acontecer, ficar pronta para ser inaugurada. Mas aconteceu, está aí, é uma somatória toda da classe política, da comunidade, da imprensa, que cobrou bastante. Aos poucos está acontecendo, porque na verdade são vários viadutos que nós temos aqui, o segundo, terceiro que está concluído, nós temos outros para ser concluído e esperamos que não demore tantos outros como esse para que a gente possa estar inaugurando. Mas Porto Velho ganha uma obra importante que muda o fluxo de carro da entrada, da saída da cidade, da BR-364, muda a visualidade da cidade, criando um aspecto de capital. Fico feliz de poder ter contribuído, somado com a classe política, com toda a comunidade que teve o interesse de cobrar para que hoje pudesse estar inaugurando essa obra. Aqui passou presidente, ex-presidente, ex-ministro, ministro, ex-prefeito, vereadores, deputados, tantos outros que cobraram, que não conseguiu chegar ao fim. Mas nós estamos aqui chegando ao fim, hoje podendo inaugurar, somando essa força política, que é uma conjuntura toda. Não posso dizer aqui que quem é o pai dessa obra, o pai são todos que envolveram para que pudesse hoje estar concluída essa obra e inaugurada. Parabéns para Porto Velho, no final de ano, um dos bons presentes que Porto Velho ganha. Estive aqui há menos de um ano atrás, não é, para a inauguração do viaduto do Trevo do Roque, uma obra que vinha se arrastando aí há 8 anos, e o governo federal, com o apoio, né, da bancada federal, porque há recurso também da bancada federal, houve esse ano, haverá o ano que vem, e isso possibilitou, né, o avanço das obras das travessias urbanas daqui de Porto Velho. Hoje, inauguração do viaduto está 3,5, e a gente quer concluir, né, essa obra que está no programa Avançar, né, em 2018. Sem falar nas outras obras, né, que estamos realizando no estado. A dragagem do Rio Madeira foi fundamental, né, nós dragamos mais agora em 2017, do que se dragou de 2016 até aqui. Escoamos esse ano pelo Madeira 8 milhões de toneladas. Então, uma obra também fundamental para o escoamento da produção, né, do agronegócio do Mato Grosso, de Rondônia, enfim. E nós temos a 425, finalizamos o encabeçamento das pontes, as obras estão andando. A 425 nós também terminamos agora o CREMA, né, toda a restauração dela. E a nossa expectativa é essa, continuar trabalhando, né, para que a infraestrutura do estado de Rondônia avance a cada dia. E aí é fundamental, né, o apoio da bancada federal, que tem, não nos tem faltado. Os grandes gargalos que nós temos aqui em relação ao trânsito na BR-364 é a demora na execução do anel viário. Existe alguma expectativa para que essa obra seja concluída? Não, por enquanto não. Né? Nós estamos, o que está priorizado pela bancada federal, né, que está contratado pelo DENIT, né, são as obras de travessias, marginais, enfim. Isso, nós estamos cumprindo aquele cronograma, né, que nós nos comprometemos. Olha, a BR-319, o problema é licenciamento, não é? Infelizmente, né, IBAMA, Ministério Público, né, não aceitam que a gente faça pavimentação na BR-319 naquele trecho ali do meio. Né? Então ela está cascalhada, foi preparada, né, no período de seca, agora no período de chuva, é aquilo que vocês estão acostumados a ver. Né? Sem licenciamento ambiental, né, o DENIT e o Ministério dos Transportes não podem avançar com pavimentação. Onde o senhor vai assinar uma licença de aeroportos para o interior do estado? Esse também é uma outra notícia muito importante. Nós faremos um ato no Palácio do Governo, né, isso faz parte do programa da aviação regional, né, o governo federal está investindo, né, pesadamente para a integração do país através da aviação regional, para que aeroportos, né, de cidades do interior, cidades que não são capitais, abasteçam, né, os principais aeroportos do país. São 58 aeroportos dentro do programa, né, com
18 assinaturas e obras, né, já em execução, e hoje nós assinaremos, né, o termo de compromisso que vai possibilitar e autorizar, né, o Estado a licitar as obras, né, de melhoramento, ampliação e modernização dos aeroportos de Ariquemes, Cacoal e Ji-Paraná. O governo priorizou as obras que já estavam em andamento, né? Como você mesmo falou, o anel viário realmente é uma necessidade, a gente sabe da necessidade, já foi feito estudo, tem um projeto já para o anel viário, mas o governo decidiu, pela questão da dificuldade orçamentária que passa o país, a terminar as obras já iniciadas. Então, a conclusão aqui da travessia aqui de Porto Velho, a restauração da 364, foi a finalização da 425, o encabeçamento das pontes da 429 e a conclusão de aproximadamente 2 quilômetros que faltam na 429. Então o governo está priorizando obras que já iniciaram para poder concluir essas obras, para poder aí sim começar obras novas. Ainda bem que a gente está conseguindo um apoio bom da bancada para colocar recursos. O ano que vem está previsto a gente fazer terceiras faixas na 364 para poder facilitar o fluxo de carretas, porque a gente sabe que há um fluxo muito grande de carretas trazendo a carga de Mato Grosso. Então a gente vai priorizar a restauração e a inclusão de terceiras faixas para poder melhorar a segurança na 364. Tem um processo de estudo para duplicar a 364, mas por meio de concessão. Isso ainda vai entrar em consulta pública, mas enquanto isso o DENIT vai fazer essas melhorias na BR. Não tem recursos, DENIT não tem recursos para concluir aquela obra. Já há uma previsão de término? Foi colocado mais 5 milhões agora na emenda, tá? Então o DENIT empenhou semana passada mais 5 milhões para dar continuidade aqui no viaduto da Campos Salles. Para o ano que vem, foi colocado no orçamento o recurso necessário para a conclusão de toda essa obra aqui. Então, não vai faltar recurso para a obra aqui da travessia de Porto Velho. Então, é certeza que em 2018 o DENIT termina essa obra, tá? E foi colocado mais recurso ainda. A emenda, a bancada colocou como emenda impositiva recurso para essas terceiras faixas na 364 e para a gente melhorar o fluxo aqui na 364. Mais um viaduto sendo colocado à disposição de Porto Velho. E agora o foco agora é lá da Campos Salles, lá perto da Vila da Zona Norte, que é o outro principal viaduto importante para Porto Velho. Foi o Trevo do Rock, foi o da 3,5. Agora os próximos serão também reiniciados, se não esse ano, mas no próximo ano. Eu sou o relator setorial de transporte, estou colocando 302 milhões para Rondônia, para fazer frente ao término dos viadutos, da ponte lá do Abunã e a restauração da BR-364. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. O que aconteceu ali no bairro Ayrton Senna, aonde um senhor relata o que aconteceu com ele. Ele conta o seu desespero e pede socorro para as autoridades estaduais e municipais. Ele era um grande comerciante lá no bairro Ayrton Senna. E hoje a situação dele é de penúria. Para você ter uma ideia, a casa dele chegou a valer 120 mil reais. Hoje ele quer 50 e não acha um comprador. O que aconteceu com ele? Simplesmente, as pessoas que não gostam de trabalhar, os bandidos atacaram ele. 15 vezes. Foi vítima de roubo, foi vítima de assalto. E ele acabou quebrando o seu comércio, que era um comércio que tinha clientes, que tinha mercadoria, acabou. Nenhum comerciante aguenta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 saques no seu comércio e nas suas mercadorias. Confira esse emocionante caso de um comerciante que quebrou devido à criminalidade ali no bairro Ayrton Senna.
Sr. José Soares, morador do bairro Ailton Senna. Sr. José, o senhor falou uma história antes que a gente começar a entrevista. O senhor foi assaltado 15 vezes. Vamos por parte. Todos que estão acompanhando o programa do Fogaça através do canal 25 TV Gazeta, conta um pouco da sua história. Rapaz, a minha história é assim, é o sofrimento do assalto. Porque se não tivesse tanto assalto, tanto roubo aqui, é um bairro 100% de bom. A nossa rua é bem feita, é bem caprichada, a população, o pessoal bom, mas vem tem a moradia dos assaltantes, dos que não querem trabalhar. Aí vem e leva o que a gente fez durante a semana, durante o mês, eles vêm e levam num minuto, ou seja, num segundo. Deita a gente no chão, manda deitar, aí leva dinheiro, leva mercadoria, leva alguns objetos, botija, televisão, enfim, é o problema gravíssimo aqui, muito pouco polícia aqui. Relatam o primeiro assalto que o senhor viveu nesse canto. O primeiro assalto foi aqui, com 17 dias que eu cheguei aqui, dois caras chegou aqui procurando um cigarro, quando eu fui pegar o cigarro, virei para ele, já estava com o revólver na mão, e mandou me deitar, e eu tive que deitar mesmo. Tive que deitar e deixar ele levar o que ele quis. Aí na época ele me levou R$900, há 8 anos atrás, me levou R$900, ele levou pacote de cigarro, levou até um relógio de parede, e essas coisinhas bestinhas, bobinhas assim, ele foi pegando garrafa de pinga, levou e foi embora. E mandou contar de 1 a 50, eu fiquei deitado, que eu não me levantei, não sabia mais notícia dele, não. Conseguiu contar de 1 a 50? Não levantei nada, eu senti que não tinha mais ninguém pisando por ali, eu me levantei meio cabreiro, eu fui ver, aí saí na rua, olhei, parece que foi voar, levantou, o tempo não apareceu mais. Também não vi mais eles. Sr. José, o senhor falou que quando um ladrão chega para assaltar, se você tiver algum trocadinho, algum dinheiro, ele consegue descobrir onde que está. Consegue. Eles conseguem descobrir onde está, seja no guarda-roupa, seja no armário de cozinha, debaixo de botija de gás, eles procuram, eles levantam para ver, porque eu já vi fazer isso. Dentro de algum... Deixa eu entender, debaixo da botija de gás? É porque a gente esconde, né? Esconde lá debaixo, pega o durex, a prega? Não, a gente põe o dinheiro debaixo da botija de gás e põe a botija em cima. A gente acha que está guardado, está escondido, mas eles levantam e olham. Debaixo de perna de cama, pé de cama, dobra o dinheiro, bota debaixo do pé da cama, e eles vão lá, levanta, revira, põe o colchão para um lado, vira a cama para outro, e tem que achar. De qualquer maneira, a casa é pequena para eles. O senhor falou, antes de começar a entrevista, dentro do banheiro também, eles têm uma técnica para achar o dinheiro, e o morador tem uma técnica para esconder, mas muitas vezes o ladrão é mais... Ele é mais malandro, usando essas palavras, para ele tentar descobrir onde que está. Como que é essa parte? O malandro, ele entende tudo, malandro. Tudo ele entende. Porque a pessoa pega o dinheiro, enrola no saco em plástico, e põe debaixo do lixo, do vaso, do vaso de lixo, né? O balde de lixo lá. E eles pegam, derramam e acham o dinheiro sempre lá no fundo. Eles são danados. Eles sabem procurar. Na cozinha, dentro da panela de pressão, conta essa história aí. Qualquer panela, eles estampam, viram a panela, emborca para ver se tem dinheiro dentro. Aí ele joga a panela para o chão, não tem problema, ele vai embora mesmo e não leva a panela, mas deixa ela lá. Joga tudo para o chão, um prato está emborcado, ele desemborca. Um prato está, pilha de prato em cima da outra, eles tiram um por um para ver se é debaixo de um daqueles não tem algum dinheiro, alguma nota. E assim, não tem onde esconder, não tem onde guardar. Sr. José, relata algum assalto mais que você já viveu? Não, só assalto foi só aqui no Itzena. Mas eu estou falando aqui, na sua casa. O senhor tem um comércio, o senhor falou que o seu comércio tinha muito pastilheira, era bem cheio. Hoje percebemos que não tem quase nada mais. Aqui é praticamente um rancho agora, porque eu não tenho mais nada, porque eu ia vendendo, eu comprava também fiado das firmas, aí eles levavam o dinheiro para eu pagar a firma. Eu tinha que vender mais mercadoria para pagar a firma, para não sujar meu nome, e eles levavam o dinheiro que eu aprova. E hoje eu estou assim, nessa situação, sem nada aqui. É assalto, muito assalto aqui. Muito assalto, muito roubo. Bicicleta não pode deixar encostada aí, porque eles pegam e levam. Ontem uma senhora estava aqui, deixou a bicicleta aí fora, dois cabas já passou aí, já perguntou assim, quem é o dono dessa bike aqui?
Ela saiu fora, foi que eles conheciam ela e liberou ela, deixou, não levaram, eles iam levar. Muitas vezes, até perigoso para a equipe do programa Fogás, estamos aqui gravando. Essa mensagem é um pouco, essa entrevista é um pouco demorada, então a faixa é de uns 15 a 20 minutos no seu estabelecimento. Mas vocês não é não, eles não têm raiva assim de vocês não. Eles têm raiva da polícia, eles chamam os vermes. Aí lá vem os vermes, eles desaparecem, eles somem, fica ali... Parece que ele entra no chão, mas a polícia passa, eles começam a aparecer e vão para a esquina, para outra, e assovia, e passa o aceno deles, aí vão arrochar. E arrocha mesmo. Viatura, passa durante o dia várias vezes? Não. Só se tiver, assim, algum chamado. Aí eles vêm. Mas nem toda vez vêm. Aqui já chamaram mesmo, eu não chamo. Eu não chamo porque aqui, eu não sei cadê os caras, que eles foram embora... Aí eu não chamo polícia, não. E os vizinhos chamam, mas quando chega aqui não sabe mais notícia deles. Eu não tenho como provar que não tinha testemunha. E eles querem testemunha também, a polícia quer. Aí eu nem chamo. Mas quando tem muito chamado aqui, aí roubo bicicleta, droga, a polícia vem. Aí com 4, 5 dias, 3 dias que vem de novo. Tinha que ter um postinho aqui. E assim, sempre, porque tem muita viatura na rua. Eu vi ele na 7 de setembro, passa de 3, 4, uma desfilando atrás da outra, porque não se espalha nos bairros. Fica uma por aqui andando, rodando, porque eles desaparecem. José, diminui. Só o senhor foi assaltado 15 vezes neste local, onde o senhor tem um comércio. E o senhor tem conhecimento de outros vizinhos que já foram assaltados? Não, assaltado não, roubado. É, porque o roubo é um, assalto é outro, assalto a mão armada. Foi o Rufino também, foi assaltado. Ali, o comércio é o Rufino, sabe onde é, né? A casa daqueles portão grande ali, todos os dois foram roubados. Essa casa verde aí foi roubada. Foi roubada. Levaram o central de ar, do vizinho lá levaram, ele foi para a igreja, arrombaram o telhado, levaram duas televisões. O de lá levaram, ele trabalha com serralheria, levaram a ferramenta dele de trabalho, ele foi comprar outra, foi R$2.100, e levaram a moto dele. Aquele rapaz daquela casinha azuladinha ali, foi embora, abandonou a casa. Ele trabalha em oficina, mas o filho dele sai de manhãzinha e chega à noitinha. Então eu chegava, lá tem uma marca lá, ele tapou o buraco, eles arrombaram para levar uma botija de gás. Era ventilador, botija de gás, televisão, bomba d'água. Ele desistiu da casa, abandonou aí, foi embora. Ele foi embora. Então, são sempre aqui assim. Aqui assim. Tem uma velha até passou aí agora ali. Ela estava sentada na televisão, o filho dela deitado no piso assim, em cima dos pés dela, quando 4 chegaram. Levaram a televisão dela e mandaram eles ficar quietos e foram embora. Levaram a televisão dela. Só, também não teve mais outro. O senhor falou que uma vez um rapaz chegou para comprar a sua casa, ofereceu R$120.000, o senhor se balançou para vender, não vender. Eu não quis os R$120.000. E hoje estou oferecendo por R$50.000 e não achei 50 centavos, porque ninguém quer. Falou que aqui no bairro ninguém quer. Ninguém quer casa aqui. De jeito, não tem preço mais aqui. Não tem preço. Para finalizar nossa entrevista, qual a mensagem que o senhor deixa aos órgãos públicos, à Secretaria de Segurança Pública do Estado de Rondônia? A mensagem que eu deixo para a Secretaria de Segurança é pedir... mais segurança. Pedir que venha mais segurança para o nosso bairro. E que seja para todos também, não só para o nosso. Porque o nosso bairro melhoraria. Olha, nós temos rua boa. A prefeitura se interessou de fazer isso para nós. Nós temos água encanada, nós temos esgoto, tem asfalto, calçada. Está bom, pela prefeitura. Mas segurança pública mandasse mais uma segurança para o nosso bairro, parabéns para eles. Sr. José, você está feliz morando nesse canto? Estou. Estou porque é minha. Eu tá feliz, tá morando aqui, eu estou feliz, porque é meu, né? Não paga aluguel, não tem quem vem aqui dizer assim, amanhã eu vou precisar dessa casa, eu vou lhe dar um mês para o senhor morar e desocupe. Ninguém vem. E eu tenho um título definitivo daqui. Quase só eu tenho aqui. Foi o primeiro que recebeu. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E mais uma vez, gostaria de agradecer a você de todo o estado de Rondônia, você aí que assiste através da TV Gazeta Porto Velho, TV Gazeta Ji Paraná, Ouro Preto e Presidente Médici,
você que nos assiste através do site Observador e através de todas as redes que formam, que passam o programa do Fogaça, Facebook, YouTube. Muito obrigado pela sua audiência. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau.